sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. E liga o 4x4, e chama de lado, e vira pro outro, e vai pra direita, e vai pra esquerda, e pula o bagulho, e chegamos! Uhul! Chegamos com mais um dia de voo de parapente. Vamos, vamos, até a Xerri vem! Ô Xerri, quer voar? Quer voar com o tio Léo? Vem, fica debaixo da roda pra ver se ele não. Sai daí que você não é estrelinha, não. Mano, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo, mano. Hoje a gente veio de novo para um treinamento de parapente. Oi, Xerri, cadê a coisa mais feia desse mundo? Cadê o livro City mais feio da vida? É, homem. Muito bom dia. Mais um dia. Hoje é o último dia de treino que a gente tem com o Romulo, rapaziada. Ele vai ensinar tudo pra gente hoje. Ou é hoje ou é nunca mais, porque ele vai embora hoje à tarde. Então, a gente veio bem cedinho hoje pra gente pegar todas as técnicas de voo. E hoje minha família veio comigo, que é o mais legal, que eles vão ver eu voar. E aí, pai? Olha o parapentão aí. Da hora, mano. E aí? Sério. Como você tá? Muito bom. Pai, isso. Ontem a gente voou lá de baixo. E depois a gente começou a voar um pouquinho mais de cima. Nesse pico que a gente tá aqui, é o mais alto. Não fala que é ontem, não. É alto mesmo? E ontem eu quase me enrosquei naquelas árvores ali, ó. Naquelas ou nessa caída? Nessa caída aí, meu ó. Meu Deus, Léo. Não bom? Não fui um ótimo aluno? Eu quase, como chama? Apareou? Arborizou. Eu quase que voo. Eu dei um bicudão na pontinha daquela árvore lá embaixo ali, ó. E aí, mãe? Nossa, as duas igualzinhas! Igualzinhas, vocês combinou? E aí, Tita? E aí, meu? Quando eu aprender a voar, você quer voar comigo? Lógico! Que não, né? Não tem nem como. Nós vamos matar ele e você junto. Tita, ó, a minha cadeirinha é pra um. Mas se eu colocar um cinto em você em mim, acopado, e nós voar junto, eu acho que eu consigo levar você. Não, mas eu quero que a culpa não chame mesmo. Eu acho que não consegue, Tita. Hoje não, vamos deixar pro outro dia. Ele tá aprendendo, é louco, deixa ele ficar mais experiente. É. Hoje a minha família veio ver eu voar. Que loucura esse negócio aqui, gente. Ó, o Renato já tá preparado. Mano, vai ser incrível. Eu vou aproveitar, vou abrir o meu também. É muito grande esse negócio aqui. Sim. Ó. Ó, oh, Xerri. Xerri quem junto. Xerri, quer voar? Ai, que louco. Vem, Xerrizinha, vem. Vem. Vem, coisa feia, vem. Vem cá, vem. Parece o Stitch do Lilo Stitch. Bom, já abrimos aqui o parapente. Coronadão, você acha que hoje vai, mano? Você que tá me acompanhando em todas as aulas. Ontem já foi, já tava da hora, hoje... Mano, o Coronado, ele tava em todas as aulas comigo, tá me ajudando até abrir o parapente, até porque, mano, sozinho é muito mais difícil. Coronado sempre deu uma mão aqui. Mano, hoje a gente fazer o voo perfeito, viado. É. Aqui, mano, não tem como vir mais de cima que isso, você tá no último nível, tá a ligado? A gente tá no topo da rampa, tá ligado? E eu vou voar lá embaixo, mano, eu tô com muito medo, não vou mentir. Mas eu tenho que fazer bonito na frente da minha família, mano. É, minha família vai me voar inteira, viado. Tá ligado? Nossa, mas, mano, você tá dominando já, acho que vai ser da hora. Vai ser da hora, mano. Vou colocar lá a bolsa que senta, que eu esqueci o nome. Select. Boa. E, velho, partiu voar, mano. O Renato já tá preparado, tá esperando o ventinho e bora pro salto. Bom, rapaziada, vamos colocar aqui. O vento tá perfeito. Ai, meu Deus, tô com medo. Vamos colocar aqui. Essa é a parte do baixo do mosquetão. Viu? Dá uma viradinha nele. Perfeito. É agora, hein, mãe? É agora, ai, pá. Com Deus. É agora. Ai. Vem aqui, vem aqui. Foi. Trava no freio, trava. Vai, Léo. Não tenta. Aí. Nossa. Meu céu, mano, sério. Ai, meu Deus. Nossa, ele tá muito alto. Misericórdia. Mais direito.
direita. Meu Deus, que legal, mano. Sério. Olha a cabeça do Léo, mano. O que ele inventa? Mano, que loucura! Eu fiquei de cara que ele tem medo de altura, como que ele consegue, né? Eu falei pra minha mãe, mãe, ele não tem medo de altura? É, então, o bicho é louco! Meu, mas ele tava muito Só alto! Pega, sim! Da hora! Massa, né? Nervoso! Meu Deus! Eu não tenho coragem! Nossa, que loucura isso aí, gente! Muito louco. E aí, curtiu? Nossa, da hora! Da hora! Nem eu achei que ele ia conseguir! E agora, hoje foi o voo mais incrível, mano. Acertei até acertei o pouso aqui. Top, mano. Me concentrei. Foi top, voei bem. Voei mais alto do que nunca. O vento hoje tá bom. E, velho, aterrissei certinho. Toda vez eu aterrissei de bunda e hoje foi de pé, mano. Consegui, foi certinho. Top. A Maria vai buscar nós. Vamos enrolar tudo pra ir de novo. Rapaziada, voei, eu acho que foi o melhor voo que eu fiz até hoje. Que eu voei bastante alto, foi bastante alto? Foi alto, uma pega, mano. Mano, eu voei bastante alto e eu pousei, aterrissei, parei. Mano, de pé, aí eu virei e deixei cair. E, tipo, não caí de bunda. Fez tudo certinho. Foi mó top. De primeira, mano. Foi legal, hein? Caramba! Nossa, isso daí foi... Quer que eu vá comigo agora? Nossa, eu sou um belo voador. Nossa, você tá assim, aí ele fala um negócio, aí você faz, aí você cai na real que você tá voando. Aí você... Você não tem mais medo de altura? Tenho, pra cacete. Mas ele não cai com tudo. Você vai de boinha, então é mais de boa. Nossa, foi tão top. Legal, hein, Léo? Você sabe que eu tenho um monte de medo de altura, né? Muito! Né? Mãe do céu, é, fala é muito alto. Olhando aqui já é alto, imagina lá de cima, então, é? Lá embaixo. Tá na hora que chegar lá, eu peguei um ventinho, subi um pouquinho. Nossa, foi mó top. Parabéns. Nossa, legal, né, mãe? Tá muito. Parabéns, Pedro. Oh, sou doido, quase matou o coração. Agora eu posso roubar um banco, pegar um avião e pular e eu vou saber o que eu faço. É mesmo. Nossa, já virou? Rapaziada, minha segunda vez. Peça o rádio aí, ô capitão. Aqui já tá bom, vambora. Bora, bora. Chão! Vai pra lá, Coronado, que agora o bagulho vai voar, vou voar. Quero ver. Aquele freio ali, tá vai, certo, vai, capitão? Vai começar a mexer, vai chegar. Vambora, um, dois, três. Vai. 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 Boa. Dá uma freada. Vai dando pra tocar e corre. Tá, toca e corre. Corre! Rapaz! Nossa! Tá pega! Ai! Nossa, bicho é doido, viu? Opa! Já vai! Nossa, bicho é louco! Ele foi de lado agora! Saiu voando! Que doido! Você viu? Nossa, olha o tom, mano. Meu, quase que eu levei um tombo aqui agora. Aí, os moleques estão brincando de voar. Você viu, mano? Os bichos não estão errando um mais. Ué, eu fiquei com medo dessa vez. Porque eu peguei o vento e subi. Top. Viado, muito alto, mano. Direita primeiro. Direita, é a outra direita então. É a outra direita. É a outra direita então. Boa, garoto! Corre, viado! Corre! Vai, corre! Corre! Boa! Árvore! Cadê que tá alto demais, mano? Vai não, vai embora, Vai na direção da picape lá. Vou pousar na picape! Eu vou pousar na picape, vem reto! Vem aqui, eu vou pousar na picape! Nossa! Rapaziada, e aí, pai? Volta! Não acredito, mano! Sabe o que eu pensei, né?
Eu pensei que você ia descendo assim e eu embaixo filmando. Mano, foi nervoso, rapaziada. Cadê o rei? Será que o rei vai vir já? É muita hora, sério. Gostou? Gostei. É legal ficar aqui embaixo pra ver, né? Aqui é mais legal que ficar lá em cima é bom, mas aqui parece que é melhor. É. Mano, tá nervoso. Ô, eu passei por cima da arvinha ali, ó. Foi mó legal. E eu falei, vamos pular na picape. Eu vou tentar na picape. E fui indo. É da hora. Seja Deus quiser. É muito alto. É, mano. Você vai voando. Ô, eu peguei uma térmica ali, você viu? Eu subi. Gente, é o seguinte, a gente veio aqui pra baixo porque, não sei se vocês repararam, a visão daqui de baixo é muito mais desesperador. E mano, se liga só, olha lá o Léo descendo. Deixa eu ligar o rádio. Olha a altura, mano. Chegou, mano. Tô no rádio, tô no... Olha a altura daqui. Pega, mano. Olha o curvão, olha o curvão. Oi, mãe. Tá, pega. Vê aqui, Luan, você desceu 1 milhão, mano. Mano, sério? Aqui é pior. Ai, meu Deus. Não, essa visão foi a pior. Ai, meu Deus, tá tudo certo aqui, PQP. Tá puxando tudo certo aqui. Léo, nunca mais. Vou arrancar essas cordas aí de você. Uau! É muito top, perigoso. Hein? Eu gostei, mano, sério. É louco. Mano, bom, eu catei, eu fiz direito, esquerda, esquerda, você direito. Assim, ó. Foi legal? É. Você que parecia aquele zigue-zague assim, ó. Parecia uma fita. É, rapaziada, foi legal? Foi. Demais. Foi legal, nossa senhora, nossa. Eu quero. Você é muito corajoso. Mas eu quero. Legal, né, mãe? Não, mas não, não mais, filha. É muito perigoso. Ela é preocupada. Ai, meu coração tá disparado. Mãe, não, sabe que eu tenho medo daqui de... é pior. É, porque é muito alto, né? É muito, né? Alto mesmo. E você tem medo de altura. Não, eu tenho medo, medo. Que... Não. Você tá com medo ainda? Pô, na hora que eu comecei a cair rapidão. Você foi voando. Tá, pô, meu, tô rápido. Eu não caí rápido, não. Nossa, caiu cai 1 milhão. A hora que você relou no chão, chegou a sair fanisca. Eu nem consegui gravar com essa. Eu nem sei se essa câmera gravou. Coloquei essa câmera aqui agora. Hã? Na hora que você começou a descer, parece que sobe, né? Não, eu peguei uma térmica e eu. Comecei a subir, mano. Peguei uma térmica da hora. Você é louco. É gostoso, mano. Nossa. Eu quero dar chita. De todos os esportes que tem, acho que esse é o mais legal. Sério mesmo. Você tá louco. Legal, né, mãe? Bom, mas esse aqui dá uma. Andar de montanha russa não anda, mas pular desse negócio é louco. É. Eu não entendo também. A cabeça do menino. Não, mas é, esse aqui é mais seguro que montanha-russa. É mesmo. É porque você vai de capacete, esse aqui é o que, né? Tô controlando, ah, o brinquedo. Controlando. Agora o cara lá, ele só bota pra frente e fala, vai, vai, dá a volta, Deus. Vai. Ai, legal, né? Gostei, né? Sério mesmo. Cura, mas Deus. Eu só sobrevivi porque eu tava de capacete. Você viu, né? E de almofadinha na bunda. É mesmo. Acho que faltou o colete salvar a vida. Eu já tava vendo você ir pro matagal lá. Oi, não, eu tava com medo, ele falou, puxa os dois, eu vi assim... E eu já tinha puxado e não tem mais freio. Ele falou que é uma bolsa de ar. Aí quando você usa, ela vai fechando. Aí eu cheguei aqui embaixo e falei assim... Não tem mais nada. Não tinha nada. Eu falei, eu vou colocar de bunda, porque aqui tem um... Ô, Léo, um negócio. Sabe o que eu fiquei pensando, mano? Você podia fazer? Fiz drift de parapeito. Tá louco? Não sei, né? Olha lá, ó. Essa é boa, hein? Renan abortou a missão. Meu, mas é difícil, tipo assim, parabéns pra vocês. Porque... É que você vem, já vem de lado. Você... É legal, hein? Eu vou tentar fazer uma brincadeira agora. Não, vai ser. Tirar a mochila lá em cima. É, eu vou soltar e eu vou descer sem paraquedas. Nossa! É, mas só vou fazer uma vez. Não, é uma vez só. Claro. Você tem chifre, não tem asa, não? É. Quer pular sem paraquedas? Tá louco? Nossa. Ó, eu vou de novo. E vamos ver se eu vou cair certinho agora. Agora eu vou me concentrar mais. Porque eu tava... Mãe! Pai! Vocês estão vendo voando? Sabe por que eu não me empolguei muito na hora que você estava assim? Eu ia ficar fazendo assim, ó. Aí você ia ficar olhando pra mim e esquece as funções, mano. É, então agora eu vou tentar fazer a volta certinho. Vou tentar pousar de pé andando. Igual a da primeira vez que eu fiz. Nossa, a primeira vez que eu vi. Aquela KTV bem assim, ó. Aí eu virei assim pra aquela, baixei. Só um aluno competente. É, mais alto, né? Porque quando você olha lá de cima, você só vê correndo e solta.
Agora daqui de baixo, gente, eu juro, é alto, mano. Inteira. É muito alto. Lá de cima. Rapaziada, vamos de novo? Vamos, eu vou te ajudar. Obrigado. A subir o paraquedas. Bora. Quer dizer, o parapente. Olha lá, gente, olha o Léo, olha o Léo. O bicho é louco, olha a velocidade, mano, que ele vem. É milhão, mano. Não, tá milhão. Nossa, misericórdia. Fica parado. Ai. Nossa. Meu Deus do céu! Nossa, da hora, mano! Você é louco, nervoso! Nervoso! Não, essa foi muito boa! Ô, Léo, é igual um avião pousando! É mesmo! É mesmo! Nossa! Mãe do céu! Nossa! Eu voei muito alto! Parabéns. Eu vi assim, ó! Eu fiz... Meu, que loucura! Eu subi muito rápido, eu peguei uma térmica, eu vi assim, eu parecia um passarinho. Eu bati assim, ó. Mó rápido. Sabe, maluco, eu reparei uma coisa que rocha dessa, o negócio faz assim, você controla isso. Agora você tá controlando. É, não, você tá ligado que aqui eu sou controlador, aqui, ó, cadê o Roma? Ô, Roma, você tá ligado que aqui o nível subiu de cargo, né? Agora eu tô nível 4. Loucura. Roma, fala comigo aqui. Ele sobe todo mundo e entra aqui. E ele é puto. Ah, puto. Nossa, mano, foi nervoso, foi nervoso. Rapaziada, mano do céu, foi incrível. Mano, foi incrível. Eu subi, ó, Renato. Você viu a térmica que eu peguei? Renato? Meu amigo, você viu a térmica que eu peguei, mano? Você voou, hein? Mano, eu voei muito alto. Cadê você? Tô aqui. Coloca aqui dentro, parapente. Vou colocar. Aí quando nós vai dobrando, o Leandro vem buscar eles. Fechou? Mano, a gente vai subir, aí meus pais vão subir também. Mano, a gente espera lá em cima, tá? Beijo, beijo. Bom, rapaziada, já me desconectei aqui do parapente. Mano, que dia foi hoje? Mano, Coronado, obrigado. E aí, mãe, gostou? Gostou mesmo? Gostei muito. Esporte radical, né, mãe? Eu nunca imaginei que você ia fazer isso na vida. Eu também não. Eu também nunca imaginei. E aí, você gostou? Parabéns, irmão. Nossa senhora, você me surpreendeu. É mesmo, é mesmo. Aí, ó, tá tudo suado. É mesmo, tô tudo suado, o bagulho é louco. Você viu como que você desce lá de baixo fica maior, pai? Ficou muito top, Léo, sério. Gostou? Ficou muito grande, ficou... Gostei pra caramba. Nossa. Parabéns, Deus abençoe. Amém, pai. Sério, é isso aí, rapaziada. Mano, bagulho louco. Queria agradecer aqui, ó, o brabo, mano. Mó satisfação colocar essa galera pra valeu, voar. Valeu, mano. Obrigado, de verdade. Segurança representaram, moleque. Tô muito feliz pela tua evolução. Sério? Pô, top demais. Nossa, tô mano. Voltando pro Rio com a sensação de dever cumpridaço. Mano, mas eu é também. Claro, eu vou voltar pra perturbar você. Obrigado, de verdade. Rapaziada, lembrando, primeiro link na descrição do vídeo vai estar o canal do Romo. Mano, segue ele. Ele gravou o vídeo com a gente aqui. Tudo mais. Fala que veio pela gente da casa, porque, mano, o cara... Pra ensinar a gente a voar, o cara é pica, mano. O cara é bom, tá ligado? E aí, nego? Você que nunca viu, aí, eu mano. Voei. Você gostou, caralho, nego, de verdade? Já. Mano, teve uma hora que você pegou um, acho que é térmico que fala, né? Aham, uhum, você viu? Você subiu? Ela sobe de uma vez, mano, e ela baixa, viado. Nossa, mano, é verdade. Ô, Jamin, mano, você que chegou agora, mano. Você chegou do nada, veio aqui TV Mil. Eu nunca vi, assim, um bagulho desse aí, mano. Primeira vez que eu tô vendo, eu acho nervoso. Nervoso, né, mano? Medo, mano. Mano, deu, tipo, um medão... Maior hora que você cai no chão, impacto, é muito? Não, não muito, mano. Igual, você viu que eu desci agora, a última? Uhum. Eu caí de pezinho, foi suave. Foi suave. E a Gaia que você pegou? Nossa, quase. Nervoso, mano. Mano, tá uma coisa pra vocês. Você tá falando, você tá pedindo coisa pra ele pra não, ver se eu morro, né? Pra ele agradecendo, porque ele foi um ótimo instrutor. É verdade. E como você tem muito medo de altura... Não, mas não agradece muito ele não, que ele quer levar lá pro Rio e pular do negócio mó gigante lá. Lá do... Ele quer pular do Cristo Redentor lá. É só 1000 metros de altura, muda nada. Você tá doido. Mãe, sabe esse voo que a gente dá? É uns 15 segundos. Nem isso, né? Dá uns 20 segundos. É, então. Lá é 15 minutos. No mínimo. Minuto! Você fica voando assim, você fica pegando térmica e fica voando. Mas não liberou, vai ter que ir escondido. É mesmo, é mesmo. É, hein, Léo? O pai gosta. Aí o pai liberou. Vou falar uma coisa pra vocês. A gente tá indo embora hoje. Hoje de tarde. Tô partindo. Acabou o curso, o que a gente tá fazendo aqui agora é por conta própria ou proibido? É proibido. É proibido? Se matarem.
tá avisado pra não vir pra cá. Se vier e morrer, ó, QQD não tem nada a ver com isso. Isso aí. Rapaziada, mas a gente vai continuar os treinos, mas eu vou falar pra você. Lá do nível 1, lá de baixo, só pra não perder a prática. Porque a gente comprou o negócio e vai querer andar sempre, né? Mas eu vou falar a verdade pra você. Eu sem ele me dando comando no rádio aqui, eu não vou ter coragem de subir aqui em cima, não. Porque de verdade é muito alto. E teve aquela hora que eu fiz aquela manobra pertinho, você falou que eu não podia fazer, eu fiz. Eu caí com uma pressão no chão, parecia uma bala. E é, numa dessa sozinho que se machuque, ó. É mesmo, é mesmo. É mesmo, é mesmo. Deixa eu ajudar lá o coronado. Valeu. Mano, que dia incrível. Mano, os moleques já estão indo embora. E aí, nego? Bora lá, dobrar isso aqui? Vai cair? Bora, mano, vamos dobrar isso aqui. Mano, tô feliz pra caramba. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes. Rapaziada, então, mano, já finalizado. Então é isso. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Gostaram, família? Gostou? De verdade mesmo? Mano, tá todo mundo cansado, gostou aí, pai? Então é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, já vai deixando muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou. Fui. Bora.